Real, eu preciso arrumar o nome dos jogadores. Então Tá. tá, É. tranquilo. Ok. Alvivaço aqui, velho. Então, beleza, hein? Ó, pessoal contando junto aí, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Oh yeah! Boa sorte, povo! Boa sorte aos dois times, Run DLL e Chaos Dunk! Quem tá lendo o texto? Não vão saber onde É tá óbvio o. que. É isso aí, mano. Não tem texto, é isso aí. Não leio o texto mesmo. Vamos ver o que vai rolar. Bom, talvez eles estejam dependendo de, sei lá, a ajuda dos amigos pra saber pra onde ir. Lembrando que a parte do torneio permite a ajuda dos amigos, né? Então eles podem. O restante do time pode fazer aquele backseating, né? Pra dar uma ajuda. É, não é um problema. Então, eu não quero falar muito sobre o que eles podem fazer no jogo ainda, eu vou esperar dar um tempo, porque eles estão ouvindo a stream, então eles também podem vão acabar recebendo dicas do que eu falo. Então, não, isso já é previsto. Então, eu acredito que eles vão ter boas chances de conseguir terminar aí. Leandro tentou falar com os guardinhas e, tipo, não conseguiu interagir com eles de maneira nenhuma. O jogo é um pouco. Ele Tapas. é um pouquinho difícil sem pegar as mecânicas, que ele não te explica nada, né? É, por exemplo, ele não te dá uma negativa quando alguma coisa que você tenta fazer, ele não. Ele não te dá uma negativa de tipo, você não pode fazer isso, como um. Ele não faz. Sim. Então, o primeiro desafio deles, na verdade, é entender como funciona o jogo. Ali, o time do Randall ele já recebeu uma mensagem ótima, né? Tipo, o que você tá fazendo aqui? Vai pra casa. Eles estão basicamente se entendendo. Agora eles estão basicamente se entendendo com o mapa. É, eles têm 40 minutos, né? Então vamos ver quanto eles conseguem descobrir. Agora eles estão parando para prestar atenção. Ó. Agora eles sacaram que eles precisam ler. Isso pode ser relevante. Ah, foram pro worship site ali, ó. Agora só falta saber onde é essa porra. É, o Vinícius perguntou como é que vai ser o desempate disso. Eu sei como funciona o progresso no jogo, Vinícius. Então eu vou saber dizer quem tá na frente. Nossa, eu jurava que era uma parede esse. Pera, como é que é? Isso, Restaurante. velho. Você nem entrou na armação, entra na armação, pô. Restaurante. Então Você eu vou nem saber leu o que a dizer mulher falou, João? como eles Entendi, velho. conseguem. Ela falou Tá. que Ó, Leandro já dá conseguiu uma tempo, tá? cutscene. Ele tá falando que um cara que foi na caverna teve um problema. Vai lá, mano. Vai lá, vai lá, Eles faz estão a na caverna. missão. Opa! Perfeito, mano. Calma aí, Ali, o TJ já também já achou já Ih, cutscene, o garotinho da cutscene, cutscene. cutscene também. Problema. Ah, skip, Ah, skip, o homem que skip, acabou de skip, ser skip, skip, da. skip. Tá machucado e. Ok, peraí, temos que ir lá ajudar. Como é É, que ele eles estão explicou? falando. O que o guarda falou? O guarda falou que ele tem que Que ele não conseguir pode alguma entrar coisa. na caverna sem uma arma. Guilherme está na caverna. É, Os interessante, guildes! né? Vai, Pra cima, TJ. Imagino que tem que ir pra uma loja agora, uma coisa assim. Volta. Volta, tu tem que melhorar mais espada. Os caras, tipo, progresso! Tá rolando! Será que vai ser estilo Zelda mesmo? Tipo, Ocarina of Ah, Time, vou você tem pegar que ele já. farmar Sim. dinheiro pra comprar. O combate é do mesmo jeito, entendeu? Tipo, é nessa mesma câmera. Tipo, o jogo não shift pra uma tela de combate. Ele é Ah, assim mesmo. meu Deus. Sim. E eles não vão pegar. Assim, a run não inclui nenhuma das magias, essas coisas. Então vai ser basicamente. Sabe, eles vão ralar pra passar pela caverna, né? Vai na casa do É prefeito lá basicamente procurar isso. dinheirinho. O Leandro passou na loja de item. Opa! Opa. Já volto. Tranquilo, vai lá. Esse jogo é bem no estilo de Terra Enigma e YS mesmo, então. É um action RPG que chamavam na época. Assim como A Link to the Past. É.
Mas é interessante essa parte, porque o que acontece? Eles vão ter que realmente fazer essa parte da... da história e... pra depois conseguir entrar na caverna, né? Se eles decorarem, mesmo que eles morram, é bem rápido de voltar. Eu fiz um teste, mesmo morrendo e começando de novo, eu demorei tipo 1 minuto e meio pra fazer essas cutscenes, depois que eu já sabia onde ir. Uhum. Como é que é? Então, uma vez que eles entenderem o que precisam fazer... A loja de armas está fechada. Duas armas, duas espadas cruzadas. Assim. Ali é o menu, né, onde você equipa itens e tal. Assim, o menu é muito lento. É bom não gastar muito tempo no menu. Não é nem um pouco intuitivo. O Leandro já descobriu que ele podia ganhar uma grana com o prefeito. Isso, essa grana vai ser relevante pra ele poder comprar coisas. Só vamos ver se ele vai encontrar o que ele precisa. Enquanto isso, você já tá dando uma explorada, passeando. Vendo o sol da manhã. Olha lá. Opa. Aê, rapaz. Temos progresso do time do Leandro. Abemos armas. Ele já gasta todo o dinheiro dele. O jogo é honesto, ele não deixa você comprar coisas que você já tem. Então não dá pra você comprar tipo duas short sword. O cara comprou uma poção pra mim, mas não precisa, eu acho. E segue o homem à caverna. Ele equipou as armas? Eu acho que não. Ok, já equipou agora. Ele já foi direto lá antes de chegar pra ele, então tá de boa. Eu acho que ele acha que tá equipado. ele não tá contra o botão de ataque. Tá pulando. ele destacou que não tava equipado. Eu acredito que a caverna seja bem linear agora. Estão dizendo que o jogo é difícil. Então... Bicho azul é o quê, velho? Estão dizendo que é difícil, mas. É uma gosma, velho. Tem que prestar atenção nas batalhas. O Vinícius Hugo, seu malvado, nice. Que alcance maravilhoso. Não. Enquanto isso, o TJ ainda está perdido pelo mapa. Agora não, ele sabe não, como. Não, ele já comprou já. Já comprou? Ok. Já comprou as coisas, entrou agora. Ele tá descobrindo as maravilhas e não equipar armas. Ah, ó. TJ sacou rápido. Tipo. Eu quero falar com. Ah, é, Leandro, pronto. Ah, agora o TJ sacou, ele equipou tudo. É, tinha uma coisa muito óbvia ali que de um dos dois fez, mas o TJ. Morreu? Sacou. Esse jogo tem um segredo do combate, mas eu vou guardar pra falar quando der 20 minutos. Mas você comprou o negócio lá. Entendeu? Eu vou esperar. Leandro morreu uma segunda vez agora. Será que não é mais. O TJ já tá explorando um pouco mais. Pra achar o cara. Não sei se você vai ter que enfrentar algum boss. O TJ? Acho que o jogo do TJ. Ele crashou? Sério? Possivelmente. Que bad. O que será? Tu equipou todas as coisas, Leandro? Vixe. Se alguém do time dele puder dar um feedback. Crashou o emulador. Ó, eu recomendo tentar correr ainda. A caverna é onde tem o maior tempo. E agora vocês sabem o caminho.
Ah, o Leandro descobre que ele pode salvar no meio da caverna. É, o Leandro deve ter ouvido falar do crash do TJ e resolver salvar. É, ele já tinha salvo antes, na verdade. O TJ tinha salvo? Eu acredito que não. Ah, e o Leandro morreu ali de novo. Tu salva Deknas da onde tu salvou? Tá abusando dos saves ali. Pode abusar disso então. Tenta abusar disso então, porque. Opa, wrong way, né? Caminho errado aí. O Leandro agora decidiu parar um pouco de matar os monstros e tá tentando explorar um pouco mais. Uma porta com um X desenhado. Bom, o TJ já sabe o caminho, então. Uhum. Ele já foi lá no... Ele já foi no padre, agora foi na casa do mayor. Ah, não, não. Ah, não, verdade. Ele não passou ainda no padre. No... Espero que isso aí funcione. Na igreja. Ele vai na igreja, recebe o... Como chama? Ele recebe a notícia que tem um problema. Enquanto isso, o Leandro também crashou o emulador. Caramba! Meu crashou nenhuma vez, velho. Talvez tenha a ver com a versão do SNES 9X que eles estão usando. Às vezes. Fornecida, né? Sim. Mas eu deixei eles usarem. Eu deixei as pessoas usarem o emulador que queriam também. É, porque do 1.51 ao 1.53 é basicamente a mesma coisa. Só que. Uhum. Tem jogo que crash no 1.53, não crash no 1.51. Entre os três tem essa diferença que... Caramba. Às vezes dá uns crashes aleatórios nos jogos. Parece que o Guile está no topo da montanha, o Leandro. Acho que o Leandro pegou o esquema do combate. Não tinha nenhum como boss, então acho que pode rushar. Pode ignorar os bichos, eu acho. Como funciona um pouco o alcance da arma. O speedrun ali tava muito rápido, os textos. Não deu pra ver se é o... O Leandro acha o primeiro caminho. E a primeira escada. É, me parece que o Leandro tá muito bem. Acho que ele deveria, inclusive, tomar cuidado pra... Caso crash de novo, né? Ele fez um save há algum tempo atrás, há menos de um minuto atrás. É, ele tá fazendo muito save. Porque fazer save é bem... parece ser uma tarefa bem rápida, e quando você morre, você volta pra onde você salvou. Exatamente pro local, né? Isso é muito bom. É. Agora aparecem os esqueletos, são os inimigos mais resistentes. Vocês podem ver ali a barra de baixo ali. É a barra de vida do inimigo, mas obviamente eles também batem bem mais forte. Que o TJ tá comprando os equipamentos agora. Isso quer dizer que daqui a pouquinho ele já tá entrando na caverna. Tô morrendo de kill. A resposta do Hiro tá correta, Cassio. Eu sei. O Leandro não se fragou disso até agora. Leandro tá onde? Opa, ele encontrou um baú ali. Alô? Leandro tá na segunda sala da dungeon. Ai, meu Deus do céu, velho. Quem escolheu o jogo fui eu, Ricardo. Então... Meu controle tá me trolando, velho. Estamos aqui... Ele tá apertando o dedo. O mó sádico. Nossa... Velho, eu também tô pagando, então... Eu tô pagando meus crimes lá, tive que jogar Fantasy Land, eu só me lasquei. Que agora a gente vai salvar o jogo. Ok, TJ salvou.
Bom, o TJ salvou depois das equipes. Eu acho que os dois estão no mesmo andar, inclusive. O que é muito legal desse jogo é que você não perde tempo atacando, né? Você pode andar e atacar. Pra esquerda, TJ. É pra esquerda? Então isso não, às não, vezes te acelera um pouco a... Opa! Oh, não! Outro segredo desse jogo é que quando você apanha, se você parar de andar, ele recupera sozinho a vida. Sério? Ah, isso é bem relevante. Então se você upar um certo tanto, você vai ter uma pool que você pode tipo, testar os ataques, tomar, fugir, esperar encher e depois continuar combatendo. Então teoricamente você tem vida infinita também. É, isso aí é algo que... Porque eles querem ir rápido, né? Então... Ficar não, parado não é uma coisa que eles vão perceber, eles provavelmente vão estar descansando isso agora que eu tô falando só. Ó, o TJ deu uma paradinha e recuperou um pouquinho de HP. Os caras comemorando que o gol é plausível. Não! TJ morreu ali. Eu acho que ele salvou só no começo da dungeon. Ah, não, ele salvou assim que entrou na sala. Troquei uma ideia lá com o bicho. Os dois estão no mesmo lugar, é isso? Cara, acho que sim. Pelo layout, os dois estão no mesmo lugar. Meu Deus. Seu layout é muito parecido. Eu reconheci pelo começo. Eu vi que os dois saíram da mesma porta com... E a porta tinha as duas pecinhas. Nossa, você já tá levando um double hit ali. Não tem. O movimento desses monstros é muito rápido e aleatório. Você já tá no segundo. Não tem nem como reagir direito. Tem muito. Olha até o do Leandro, velho. É, ele tá praticamente cercado ali. Ele tá fazendo uns break ali, louco. A tática que o Dark Souls, né? É tipo, deita só um, vai matando. Ele já tá muito perdido. Baú. Não. O TJ quis pular em cima do baú ao invés de abrir ele, tudo bem. Não, nossa, 10 de gold no baú. Ele perdeu 30 segundos pra ganhar 10 de gold. Gold nessa altura é inútil, porque eles não vão voltar pra cidade, provavelmente, né? É, e 10 de gold é uma... Tem mais itens na cidade, né, se você reparou. Então... 10 de gold é uma quantidade irrisória também. E eles ganham gold conforme matam os bichos, então é bem mais... Prazo até valeria a pena você acumular gold, mas o objetivo é só, imagino que passar dessa caverna, vale a pena. Aí, mais um andar, nice. TJ encontrou a escada do terceiro andar. Salva. Já ele vai salvando ali. O Leandro tá no segundo andar ainda. Isso. E acabou de achar a sala. Ele acabou de achar o finalzinho. Leandro tá mas o Leandro tá nível 2 e o TJ tá nível 1. Então se tiver alguma boss fight aí... Eu não sei se o Leandro equipou as coisas dele. Tá com cara de chefe. E o TJ achou o Gaius. É um GG. É um GG? TJ! Parabéns. TJ wins. Mas ainda pijama pode. Eu achei. Mesmo depois do crash, hein? Tá, tu tem que voltar e cada um. GG, então. Tem que reiniciar tudo. Foi mais rápido. O objetivo é achar o Gaius. Eu achei ele. Primeira vitória para o time. Era só achar realmente o Chaos Dunk. 1-0 pro time Chaos Dunk. Caramba, hein? De mesmo crashando o jogo, tendo que refazer a primeira coisa, ele conseguiu. A base do TJ em layouts ajudou ele um pouco mais, hein? É, ele é melhor em. Ele se provou, assim, superior na. Dungeons, né? Uhum. Muito, os dois crasharam, sim, mas o Leandro tinha um save mais adiantado do que o TJ, que o save era basicamente zero. Então o TJ teve que
dois crachados. Refazer. Foi bem legal. E a famosa brasa ardendo ali. Os caras só queimando quando ganha, né? Obviamente. Nem com handicap. Meu Deus, saco. Ai, ai, não. Os caras são muito tensos, velho. Ai, ai. Ok. Partiu o segundo jogo, gente?